A paz de Deus a todos, que Deus possa vos abençoar, guardar você, tua casa, tua família, que o Senhor venha estar sempre pertinho de você e Deus conceda o desejo do vosso coração. A palavra do Senhor vem dizendo que Jesus falou que quem precisa dos médicos são os enfermos, que ele tinha vindo são para os doentes, porque os doutores da lei, os hipócritas, os fariseus estavam questionando a Jesus Cristo, porque Jesus Cristo dizia que era o Filho de Deus, e por que que ele só andava com os pecadores, com os cobradores de impostos, né? Ele andava teve na casa de Zaqueu, e os doutores da lei, os fariseus não entendia, questionava a Jesus por causa disso. E Jesus diz: eu vim para os doentes, porque só quando a pessoa está doente, ele procura um médico. E hoje, o Senhor, o Rei dos Reis, o médico dos médicos, juiz dos juízes, advogado dos advogados, vai vir ao encontro da tua casa, da tua vida, da tua necessidade, e muito você se alegrará em Deus. Humilhado a teus pés, lágrimas correm ao chão, sem palavras pra falar, quanto é grande a tua aflição. Justifica-me, ó Deus, consola meu coração. Eu conto toda a minha dor nos versos dessa triste canção. Ó Senhor meu Deus, quanta tristeza no ar, os meus olhos são uma fonte de água sem parar. Acabou meu desejo, não sinto mais o paladar, as cores estão se apagando, até a beleza do mar. Aonde estão os passarinhos que eu não mais ouço cantar? O meu jardim parece triste e eu sou uma flor a murchar. Ó Senhor meu Deus, quanta tristeza no ar, os meus olhos são uma fonte de água sem parar. Ó Senhor meu Deus, quanta tristeza no ar, os meus olhos são uma fonte de água sem parar. Ó Senhor meu Deus, quero no teu ombro chorar, eu sou uma criança.
possa ficar com a letra desse hino. Se os teus dias são de trevas, se parece que as flores perderam os seus brilhos, as suas cores, as suas belezas, o Senhor, através desse hino, te diz que renovarás tuas forças ao nascer de um novo dia. O Senhor te visitará, te dará ânimo, força, mandará essa tristeza, essa depressão embora. O Senhor te dará vigor, te dará força e ânimo para o nome dele ser glorificado sobre a vossa vida. Você está perdida, sem direção, sem ânimo, não sabe se vai, não sabe se fica, não sabe o que fazer. Mas o Senhor te diz, tudo que você fazer, que for para o bem da tua casa, se for para o teu bem, para você ficar feliz e ser feliz, o Senhor confirma para você, tá bom? Deus abençoe, fica com Deus, até a próxima.